Minas se usa muito, muito isso. O goleiro vai fazer lambança, hein, Zé? Ô, Zé, tá de brincadeira, hein, Zé? Ricardinho liberou pro Sobral, tocou na frente, Leandro bateu lá dentro! Presta atenção no serviço! Uma bola incrível do Sobral! Tira dali o Bruno Pacheco e agora o Vina tá na cara do gol! Deu um tapa, o gol tá aberto! Vina! Lá dentro! Campo de ataque, só o Zé Carlos no campo de defesa! E o Vinícius Góes, né, fraco... E tá sentindo cãibras. Egídio levanta pra área! Olha ele aí! João! Árbitro de vídeo, só a partir das oitavas de final. Olha o cruzamento na área, vem toque de cabeça! Lazzaroni, Léo Passos ganhou sem falta, partiu Léo pela direita, vem o Coelho, cruzamento na área! Gol! Para a ponta esquerda, para Bruno Rodrigues, a bola sai da área, vem cruzamento para o centroavante! Gol! Veio por dentro, partiu, faz o passe à frente para Vitão. Vitão tenta, ganhou, jogou por dentro! Gol! O Wagner faz o lance, ajeitou, bateu pro